Olá pessoal, Revista Agrícola presente aqui na edição do Bela Mais, né? 2024, mais um grande evento. E eu tenho a satisfação de conversar com o André Colofati, ele que é o presidente do Conselho da Bela Agrícola. João, muito boa tarde, prazer em falar com você. Fala um pouquinho para nós, de uma forma resumida, né? A trajetória aí da Bela Agrícola, que hoje tem a sua sede administrativa aqui na cidade de Londrina. Ok, falar da Bela Agrícola para mim é um prazer, eu amo essa empresa, sou apaixonado pelo que faço. Mas enfim, lá em 1985, meu pai tinha uma mercearia e vendia adubo à noite com o bico. Aí ele falou para mim, meu filho, vamos abrir uma empresa para vender adubo? Eu falei, vamos embora. Aí começou a Bela Agrícola, né? E na verdade eu profissionalmente não me conhecia, né? E fui me descobrindo, meu, entrei no ramo sério, sabe? Certo. Porque deu a liga, deu tudo. E eu fui descobrindo, eu sou um cara acelerado, gosto de crescer, no meu DNA está crescimento, né? E fui levando a empresa, na realidade, sempre procurando levar um serviço diferenciado. Essa é a história da Bela Agrícola. Certo. Porque se for para ser mais um, meu, qualquer um faz. Sim. Então, nós nascemos com um propósito diferente. É fazer algo a mais. É fazer serviço diferenciado. É estar comprometido com o agricultor no dia a dia dele, sabe? E teve vários momentos, enfim, vou resumir bem porque sim, é longa, né? É longa a história. Então teve momentos muito especiais que foi... Um dos momentos muito bons foi em 2001 para 2002, quando nós abrimos a nossa primeira unidade de recebimento de grãos. Sim. E aí, Marcelo, vou falar para você, dar crédito para o produtor, vender insumo, semente, adubo e tal, a gente sabia, né? Mas o produtor dar o crédito para nós não tinha essa experiência. É o desafio, né? É o grande desafio. E a gente não sabia, na realidade, a credibilidade que a gente tinha. Foi um sucesso. A gente recebeu muito, recebeu mais, porque não tinha condição realmente de, sabe, tava, tomou toda a capacidade. E aí o meu projeto é o seguinte, toda a filial tem uma unidade de grãos, sabe? E foi isso, fomos brigando. Eu sempre, Marcelo, reinvesti todo o dinheiro na empresa. Sabe? Se eu não for acreditar no que eu faço, vou acreditar no quê? Né? Sim. Então a história da Bela Agrícola é isso, pô, história bem sofrida, bem... Mas falo para você, no Brasil, acreditem no Brasil, o Brasil dá para crescer, dá para ter empresas diferentes, é só fazer algo diferente a mais para o teu cliente que você chega lá. É a Revista Agrícola seguindo estrada, colhendo o melhor do campo.